Eu venho primeiramente agradecer a oportunidade de conhecer seu trabalho e desfrutar dessa gama de conhecimento que você dispõe para nós através do DVD. Eu acompanho já a sua carreira há algum tempo e admiro muito. E eu venho fazer esse vídeo para mostrar para você conjunto de DVDs que eu adquiri e decorrer da minha caminhada musical. Então, eu venho mostrar para você os DVDs e apostilas de livros da Mastermind. Eu aproveitei e botei as minhas guitarras junto. Né? Esse é o material todo que eu tenho seu. E eu particularmente adoro esse material. Eu também estou utilizando para desenvolver a parte musical das minhas filhas. Isabela e Carolina. Aqui tem a guitarrinha da Carol. E aqui algumas das guitarras que possuo. Mais uma vez, obrigado pelo seu trabalho. É um trabalho muito valoroso. Um grande abraço do amigo e aluno Carlos.